Oi. O cara parou. O vento tá meio xoxo. Tá pelo que os caras tá fazendo. Olha a briga. Ô louco, todo mundo carretilhando. Ó o cara pra tacar na mão, ó, dele. Olha. Levantou no talo, ó. Tá na linha. Já foi um. Levou esse aqui, ó. Lotado, hein? Aqui vindo, ó. Tá caindo. Vamos ver quem apara. De coração aparou. Escapou. Nossa, que loucura, ó. Do Brasil, aparou. Aparou. Ih, os caras pegou aqui. Olha o cara tomando. Nossa, que loucura tá aqui, ó. O cara tá com dois na linha. É, o cara tomou o pipa, ó. Dois emoji. Ó, lotado aqui, ó. O cara parou. Vamos ver se eu pego, hein. Tá aqui em cima. Vai fatiar. Nossa senhora. Cortou. Foi doido o coração, ó. O cara vai parar um. Vai parar outro. O cara pegou. E cortou. Foi os dois. Eita loucura. O cara pegou. Muito pipa. O tempo tá abrindo, hein, ó. Céuzinho azul. Esse aqui tá bonitão, hein. A carinha de sono. Emoji. Isso é o de São Paulo. Todo mundo quer esse pipa aqui, ó. Ih, levou, ó. Já foi. Pipa de um metro. Olha o do emoji. Acho que é um Baruel ele, hein? Vamos ver se aqui se é do São Paulo mesmo. O cara vai querer tomar, ó. Foi pra rabiola. É pipa pra um lado, rabiola pro outro. Esse aí até confunde a xepa. Foi tudo embora. Olha aí, ó. Para os dois, mano. Isso aí vai dar uma brigona, hein? O cara parou, já vão tomar lá. Ó o verdinho.
Já era, o verdinho vai ganhar essa briga aí. Saiu? Oh, que sorte, mano, saiu. E aqui já tem outra parada, ó. Vermelha parou esse, ó. Caralho, o Pedro quebrou, foi minha linha. O cara veio no chão. O cara desceu no chão. Caramba, só relou. Afarou. Nossa. Olha, o passadão. Eita, tá só tentando. Já foi. O cara mandou outro. O rosa vai pra cima, hein? Ixi, olha o do coração. Do coração pegando rabiola e linha. Levou, mano. Do coração levou, mano. O cara vai parar dois, ó. Tá com um na linha. Ó, parou dois, mano. Nós gosta de ver essa cena assim, ó. Deixa embolar os dois. Vai virar um salseiro. Embolou, mano. Embolou os dois, ó. Grudou. Ó, vai dar rela aí. O malvadão e esse... Eu não sei, esse pipa é uma carinha. O malvadão, ó, cravando. Nossa, cortou. Cortou na mão esse aqui, ó. E esse formigueiro aí de pipa, ó. Muito pipa. Ó, o cara descendo. Nossa senhora. A viola e linha, ó. Pipa da caveira, ó. Ó, é. É loucura aqui, hein? Tá na linha ainda, ó. Nossa, esse aqui que tá vindo, ó. O cara mandou, foi tudo da caveira, ó. Eita, olha esse aqui, ó. Passadão. Vai na mão. Ih, levou, mano. Que loucura. Olha o outro pra tomar. Nossa, o vermelho. Olha a linha aqui, ó. Pegou. Cortaram a rabiola. Eita, olha a carretilhada. Pegou. Nossa, que tapa, hein? Os meninos aí tá cortando bem, hein? Nossa, que a parada linda. E o cara vai tomar. Olha a puxada, mano. Tá na puxada ainda. Já era, tá no mato. É só um mioqueiro de pipa. Só um pouquinho de pipa, não tem muito não. Tá gostando? Tem muito, eu tô amando. É só passadão. Só um pouquinho de pipa só. Quando eu vi tocando no meu ombro aqui, do meu lado, meu parceiro das antigas, Walter Camargo, Álvaro e os amigos da 17 do Rio de Janeiro. Lá de
Guadalupe. Foi lindo, parceiro. Tô felizão com os irmão, na moral, tranquilão. Lá fora, mó ventão, mó solzão, calorzão. E pra mim tudo bem, isso não é tem demais. Nada igual. Hoje é domingo, é dia de festival. Tô felizão com os irmão, na moral, tranquilão. Lá fora, mó ventão, mó solzão, calorzão. E pra mim tudo bem, não tem nada igual. Hoje é domingo, é dia de festival. Olhei pro céu e vi, que louco, um balão subindo. Olhei pro chão, crianças se divertindo. Ouvi um som que empolgava os irmão. Um carro com paredão tocando os rap do Vitão. Ixi, o cara vai pegar o Baruel, hein? Cortou. Acho que vai ficar pesado, hein, Kiko? Cortou o Baruel. Aparou. Aparou, colocou pra rodar. Aí sim. Vamos ver. Vamos. Colocou pra rodar mais ainda. Vamos ver se todo mundo for amigo ali, ele traz. Ó, um já pegou o rabiola em mim, ó. Que guerra, mano. Aí, espera nem ser calceró, hein, tio? Oi? Espera nem ser calceró, né? Já tava na linha faz tempo. Já tava. Acabei de colocar a sua nota aqui na linha molhada, cara. Eu não ia cortar a sua, mas já tava na linha. Vai pegar o jogo da velha. Já era, chama. Tá na linha. Vou tentar pegar esse relo aí, ó. Já era, saiu da linha. Ih, levou um. O do farol levou ali, ó. É qual a equipe? São José. São José, aí sim, hein. É longe, hein. Ó o coração. Ó o coração atravessado. Ó o vermelho aqui, ó. Passando a mão, todo mundo, ó. Eita bagaceira, ó o vermelho. Levou. Aparei. Mas ele levou aqui, ó. Levou um. Ó, o cara vai parar, ó. Ó o vermelho, vou tentar pegar. E aí? Beleza? Cadê? Olha o farol aí, ó. Olha o listradinho na mão. Eita, não vai deixar nem subir, ó. Nossa senhora. É, alemão, pega aí, alemão. Cai lá na churrasqueira, hein. O cara pegou. Ó o latãozinho suspendendo vermelho. Ó, chama na carretilha. Chama no carretel. Ó o outro aqui, ó, de lado. Já era, só chamar. A biola e linha, ó. Já era, ó. Dormiu. Sem tempo ruim. Tá na linha ainda, ó. Pensei que o cara tomou, mas tá na linha. Agora cortou. Aí dá uma briga isso aí, hein. Já foi um. Vamos ver se o cara é bom de apara. Parou, hein. Aí sim, hein. Terra livre.